Daniela Pantoja, hoje é o programa em comemoração ao aniversário de um ano do Café Regional, manazinha. Égua, mana, já? 365 dias se passaram desde a primeira viagem da Rabeta do Conhecimento. E hoje o Café Regional é dedicado a você, ouvinte, que vem nos acompanhando ao longo desse tempo em casa, no trabalho ou em qualquer lugar dessa imensa Amazônia. Você sabe como surgiu a ideia do programa Café Regional? Mana, eu até sei, mas será que a turma aí de casa sabe? No dia 10 de agosto de 2019 foi ao ar o primeiro programa Café Regional e cada final de semana um novo desafio preparamos para você. O programa foi estruturado para ser voz na luta das comunidades do Pará Grande, do Arapiuns e Arapixuna em defesa dos territórios ameaçados por grandes projetos e mineradoras. Viajei muito por essas comunidades para conhecer de perto o trabalho dessa turma que bota os invasores de terras alheias para correr. Vinha com a perna tuíra de tanto tomar banho no rio, Jéssica Santos, e eu nem sei nadar. E o programa Café Regional, ele foi pensado a partir de uma estratégia, né, de formação, de capacitação e de fortalecimento das lutas. Então é um programa que, além de apresentar esses debates, ele também é uma oportunidade para os movimentos sociais apresentarem suas pautas, colocarem as suas demandas, né, suas reivindicações, através de um programa de rádio. E é um projeto que também lida com toda a questão da Amazônia, com todas essas questões, e é uma questão que a gente sempre tem que estar lutando. E eu gosto muito de fazer parte desse projeto. E a rádio é ainda um dos principais instrumentos de comunicação com quem está nos territórios rurais. Há uma necessidade de dialogar com esse público e disputar na narrativa. A comunicação livre das amarras dos interesses dos grandes grupos econômicos é fundamental para a defesa da democracia e das instituições democráticas do nosso país. O desafio maior foi esse, é fazer literalmente um programa de rádio que não fosse muito monótono, mas que deixasse os ouvintes mais felizes, vamos usar essa expressão, apesar dos pesares e de todos os problemas que a gente enfrenta na região amazônica como um todo, e dos problemas diários, mas que ele não ficasse tão pesado. Eu sempre procuro me colocar no lugar do ouvinte, né, e também no lugar do entrevistado, para sentir o que ele está passando naquele momento. Se a gente vai falar sobre, por exemplo, agora da Covid nas comunidades, como que está sendo esse atendimento lá pro seu menino, pro vizinho lá na comunidade? Como é que vai ser esse processo para ele vir aqui para a cidade? Vai demorar muito tempo? A gente não sabe, né? Porque a gente está no nosso lugar, muitas vezes acostumado no nosso quadradinho, e a gente não pensa no outro, né? Então, eu acho que a proposta do café também é essa, de a gente se colocar no lugar do outro, pensar no outro. Dar a nossa contribuição para a construção de uma sociedade verdadeiramente justa e democrática do nosso país. E o Café Regional pretende ser essa sementinha, essa gota d'água, mas que leva a mensagem, que diz para as pessoas, que mostra o que está sendo feito de bom também aqui. Nós temos a oportunidade de participar. A liderança vai, participa, diz o que acontece dentro do nosso assentamento. Isso para nós é muito gratificante. Então, para nós do movimento social, ele traz essa voz, traz, ao mesmo tempo, leva essa voz, a voz das comunidades, de acordo com os interesses dentro das nossas lutas, né? Luta de classes sociais, de modo geral, seja ela rural ou urbana. E a entender, por meio dessas narrativas que vêm pela rádio, de que a gente precisa se organizar e lutar para defender o território. E aí a gente precisa trazer uma narrativa do porquê a mineração é ruim para aquele lugar, porquê a pesca predatória é ruim para aquele lugar, porquê a falta de organização é ruim para aquele lugar. Dependendo do qual é o assunto, qual é o tema, então, ou sindicato, ou associação das mulheres, ou as cooperativas, ou outros movimentos, eles também se integram para transmitir essas informações. É um programa que ele é diversificado, ele não tem um tema único, ele tem temas específicos de acordo com a realidade. A gente se diverte com as músicas, com as poesias, com os versos, é uma coisa que parece que tu tá lá dentro do estúdio com as pessoas. As pessoas ligam, as pessoas se identificam, querem um alô, querem, se identificam com as histórias que a gente conta, que a gente acaba envolvendo os nossos familiares, querendo ou não. Então é um programa que tem esse propósito de fortalecer, inclusive, essa ação em rede, porque
Sozinho a gente não vai muito longe, mas articulados, unidos, fortalecidos, a gente pode chegar ao longo alcance, como o programa Café Regional tem demonstrado. Olá, eu sou Neto Rodrigues, para você que escuta a minha voz todos os finais de semana no programa Café Regional. Quero agradecer imensamente por você nos acompanhar desde o início desse projeto lindo e maravilhoso. Estou indo embora, mas não quer dizer que eu possa ficar na minha cidade lá escondida e intocada. Me aguarde que em breve eu posso voltar e fazer uma surpresinha para vocês aí na sua comunidade. Sossegue esse coração e trabalhe essa saudade, que nós temos muito Café Regional durante esse ano de 2020 e 2021, tá bom? Fiquem com a gente, não deixem de nos ouvir, participem do programa e obrigada pelo carinho e audiência que nos recebem aí na casa de vocês, viu? Vida longa! Vida longa ao Café Regional! Vida longa, Café Regional!